Musas que com cantos glorificam, da Piéria para cá, narrai de Zeus, vosso Pai, celebrando-o. Ele faz homens mortais, igualmente soados e ignorados, conhecidos e desconhecidos, devido ao grande Zeus. Pois fácil fortifica, fácil ao forte limita, fácil ao conspícuo diminui e ao inconspícuo amplifica. Fácil endireita o torto e ao arrogante seca. Zeus troveja acima, que a morada mais alta habita. Atende vendo e ouvindo, e com justiça endireita sentenças, tu, já eu, aperces, o que é genuíno poria num discurso. Ei, uma só família de disputas não havia, mas na terra há duas. A uma apreciaria quem a aprendesse, e a outra a censurável. E tem ânimo bem distinto, pois esta a guerra vil e a discórdia amplia. Terrível, mortal algum dela gosta, mas, constrangidos devido a planos de imortais, honram a pesada disputa. Aquela outra gerou, antes, a escura noite, e a pôs o crone da trono no alto, que mora no éter, nas raízes da terra. E é bem melhor para os homens, ela até mesmo o inapto instiga ao trabalho. Alguém precisando trabalhar, olhando para outro rico, esse almeja arar e plantar, e arrumar a fazenda. Vizinho invejaria o vizinho, que fartura almeja. Boa essa disputa para os mortais. Ceramista, recente ceramista, e carpinteiro, carpinteiro. Mendigo, inveja mendigo, e cantor, cantor. Tu, ó Perses, isso deposita em teu ânimo, e a disputa sádica não te afaste o ânimo do trabalho, espreitando brigas da ágora como ouvinte. Pouco se preocupa com brigas e assembleias, quem dentro não encerra suficiente sustento, sazosal, que a terra produz, o grão de Deméter. Tendo-se disso fartado, brigas e discórdias ampliarias, mirando bens alheios. E outra vez não te será possível agir assim. Vamos, agora nos seja a briga decidida, com retos juízos, os que de Zeus são os melhores. Pois já dividimos o patrimônio, e muita outra coisa tentavas tomar e levar, enaltecendo bastante os reis, come presente, eles que querem esse juízo pronunciar. Tolos, não sabem quão maior é a metade que o todo, nem quão grande valia há na malva e no asfodelo. Pois deuses ocultaram e seguram o sustento dos homens. De outro modo, fácil trabalharias até um só dia, de sorte a teres bastante, mesmo inativo, até por um ano ligeiro irias o leme sobre a fumaça depositar, e findaria o trabalho dos bois e das mulas robustas. Mas Zeus o escondeu, com raiva em seu juízo, pois enganou-o, prometeu plano torto. Por isso para os homens armou agruras funestas e ocultou o fogo. A esse, então, o bom filho de Iapeto para os homens roubou, do astucioso Zeus, um cavo funcho gigante, sem Zeus prazer no raio notar. Com raiva, disse-lhe Zeus junta nuvens: Filho de Iapeto, supremo mestre de armações, regozijas após o fogo roubar, e meu juízo iludir, para ti mesmo e varões vindouros, grande desgraça. Eu a eles, pelo fogo, darei o mal, com que todos se deleitarão no ânimo, seu mal abraçando. Assim falou e gargalhou o pai de varões e deuses. A Hefesto ordenou ao muito glorioso, bem rápido,
terra com água molhar, inserir humanas voz e força e assemelhá-la à visão de deusa imortal, bela aparência atraente de uma jovem, e a Atena ensinar as tarefas, tecer trama muito artificiosa, e a dourada Afrodite, graça verter em torno da cabeça, anseio aflitivo e preocupações devora membro, inserir um espírito canino e um modo finório, a Hermes impôs, o condutor, matador da serpente. Assim falou, e obedeceram a Zeus, o senhor Crônida. De pronto da terra modelou o muito glorioso duas curvas. Pelos planos do Crônida, algo parecido à moça respeitada. Cinturou e adornou-a a deusa Atena olhos de coruja. Em volta dela, as deusas graças e a senhora persuasão, corrente dourada puseram na pele, coroaram-na as estações bela coma com flores primaveris, e todo o adorno ajustou a seu corpo Palas Atena. Em seu peito, o condutor matador da serpente, mentiras, histórias solertes, e um modo finório arranjou, pelo plano de Zeus grave ressoou. Nela voz pôs o arauto dos deuses, e nomeou essa mulher Pandora, porque todos que têm casas olímpias deram-lhe um dom, desgraça dos varões come grão, mas após o íngreme, ardil, indestrutível, completarem, a Epimeteu, o pai, enviou o glorioso matador da serpente, veloz mensageiro dos deuses, com o dom, e Epimeteu não refletiu no que lhe disse e prometeu. Nunca um dom aceitar de Zeus Olímpio, mas reenviar de volta, para não vir a ser o mal aos mortais. E ele o recebeu, e quando já tinha o mal, percebeu, pois antes, sobre a terra, as tribos de homens viviam, afastado de males e longe de duro labor, e aflitivas doenças, as que dão morte aos varões, pois rápido na miséria envelhecem os mortais. Mas a mulher tirou a mão a grande tampa do cântaro e espalhou para os homens, agruras funestas armou. Lá mesmo, só esperança, na casa inquebrável, ficou, dentro do cântaro, sob as portas. E não porta afora voou, deixou antes tombar a tampa do cântaro, pelo plano do porta-égide. Zeus junta nuvens, outras 1000 coisas funestas vagam entre os homens, pois plena está a terra de males, pleno o mar, doenças para os homens, umas de dia, outras de noite, espontâneas, vagam males aos homens levando em silêncio, pois tirou a voz o astuto Zeus. Assim, é impossível da ideia de Zeus escapar. Se queres o outro relato para ti, vou esboçar bem e destramente, e tu lança-o em teu juízo. Como de origem igual são deuses e homens mortais. De ouro, a primeiríssima linhagem de homens mortais foi feita pelos imortais, e tem casas olímpias. Existiram na época de Crono, quando reinava no céu, como deuses viviam com ânimo sem aflição, afastados de labor, longe de agonia. Nem a infeliz velhice havia, e sempre iguais nos pés e mãos, apraziam-se em festejos. Além de todos os males, morriam como por sono subjugados. Toda a benesse possuíam, o fruto que produzia o solo da trigo, espontâneo, era farto e sem inveja. De bom grado, tranquilos gozavam dos grãos, com muita benesse, ricos em ovelhas, caros aos deuses ditosos. Mas depois que a essa linhagem a terra encobriu, eles são númenes pelos planos do grande Zeus, nobres, terrestres,
guardiões dos homens mortais. Eles guardam juízos e feitos terríveis, envoltos em neblina, vagando por toda a terra, dadores de riqueza. E essa honraria real receberam. Uma segunda linhagem, muito pior, depois de prata, fizeram os que têm casas olímpias. A de ouro semelhante, nem no físico, nem na ideia. Mas por 100 anos os meninos, junto às mães devotadas, eram criados, divertindo-se, grandes tolos, em sua casa. Mas ao tornar jovens e alcançar o pico da juventude, pouquíssimo tempo viviam, com aflições, pela imprudência, violência iníqua, eram incapazes de conter recíproca, nem servir aos imortais. Queriam ou sacrificar nos sacros altares dos ditosos, norma dos homens pelos costumes. Esses, então, Zeus Crônida removeu, furioso, pois honras não deram aos deuses ditosos, que o Olimpo ocupam. Mas, após a terra, também, essa linhagem encobrir esses subterrâneos, são chamados mortais ditosos. Os segundos, e mesmo assim também a eles segue honra. E o pai Zeus a terceira. Outra linhagem de homens mortais, de bronze, fez em nada semelhante à de prata, a partir de freixos, terrível e ponderosa. A eles os feitos de Ares importavam, tristes e atos violentos. Pão não comiam, com ânimo, juízo forte de adamanto, inabordáveis, grande força e mão intocáveis, dos ombros nasceram, sobre os ombros robustos. Deles eram brônzeas as armas, brônzeas as casas, e com bronze obravam. Negro ferro não existia, e eles, subjugados pelas mãos uns dos outros, rumaram a casa polorenta do Hades gelado. Anônimos, embora assombrosos, a eles a morte negra agarrou, e largaram a fúlgida luz do sol. Mas depois que a terra também essa linhagem encobriu, de novo ainda outra, a quarta, sobre a terra nutre muitos Zeus Crônida produziu, mais justa e melhor, a divina linhagem de varões heróis. Esses, chamados semideuses, a estirpe anterior sobre a terra infinda, e a eles guerra danosa, o prélio terrível, a uns sob Tebas 7 portões, na terra Cadimeia, destruiu ao combaterem pelos rebanhos de Édipo, a outros nas naus, sobre o grande abismo do mar, levando a Troia por conta de Helena, bela coma. Lá, em verdade, a alguns o termo, a morte encobriu, e a outros, longe dos homens, ofertou sustento e casa o pai, Zeus Crônida, e os alocou nos limites da terra, e eles habitam com ânimo sereno, nas ilhas dos venturosos, junto ao oceano, funda corrente, heróis afortunados, aos quais delicioso fruto, e 3 vezes ao ano floresce, traz a gleba da trigo. Não mais depois eu devia viver entre os quintos varões, mas ter antes morrido ou depois nascido. De fato, agora a linhagem é de ferro, nunca de dia se livrarão da fadiga e da agonia, nem à noite, extenuando-se, os deuses darão duros tormentos. Todavia, para eles os males juntar-se-ão benesses. Zeus destruirá também essa linhagem de homens mortais, quando, ao nascer, cãs nas têmporas tiverem, nem o pai semelhante aos filhos, nem os filhos a ele, nem anfitrião a hóspede, e companheiro a companheiro, nem irmão será querido como o foi no passado. Aos genitores, tão logo envelhecerem, desonrarão,
deles se queixarão, falando com palavras duras, terríveis, ignorantes do olhar dos deuses. Nem eles, aos genitores idosos, retribuiriam a criação. Mão justa, um aniquilará a cidade do outro. Não haverá gratidão pelo honesto, nem pelo justo, nem pelo bom. E mais ao feitor de males, ao varão violento honrarão. Justiça nas mãos e vergonha não haverá, e o mal prejudicará o homem melhor, enunciando discursos tortos, sobre os quais jurará. E inveja a todos os homens lastimáveis. Cacofônica seguirá sádica, horripilante. Então, de fato, da terra largas rotas rumo ao Olimpo, a bela pele tendo encoberto com brancas capas, para junto da tribo de imortais irão, deixando os homens respeito e indignação. Isso deixarão aflições funestas aos homens mortais, e defesa não haverá contra o mal. Agora, história aos reis contarei, eles conscientes. Assim dirigiu-se Falcão a Rouxinol, pescoço variegado, que muito no alto entre nuvens levava, dominando. Este, tristemente transpassado por garras recurvas, chorava, e aquele sobranceiro, o discurso, lhe disse: insano, porque guinchas? Tente um muito melhor, irás onde eu te levar. Embora, tendo um cantor, de ti farei refeição, se quiser, ou te libertarei. Insensato, quem quer a mais fortes contrapor-se, privado da vitória, além do vexame, sofre aflições. Assim falou, o falcão voa ligeiro, ave asa comprida. Ó Perses, escuta justiça e não fomentes violência. Violência é nociva no mortal miserável, e nem o nobre é capaz de fácil suportá-la, mas a ela sucumbe, ao topar desastres. Caminho distinto de percorrer é mais forte, o rumo ao justo. Justiça sobrepuja a violência ao se consumar, e após sofrer o tolo aprende. De pronto corre juramento ao lado de juízes tortos. Tumulto ao ser arrastada, causa a justiça, que levam varões come presente, e com tortos juízos escolhem sentenças. Ela fica chorando, a cidade e as moradas das gentes, envolta em neblina, levando o mal aos homens, eles que expelem e não um direito atribuem. Os que juízos dão a estrangeiros e nativos, direitos, e de modo algum se desviam da justiça. Para eles a cidade viceja, as gentes nela florescem. Paz nutre jovens, vai pela terra, e nunca a eles destina guerra aflitiva. Zeus ampla visão. Nunca os varões reto juízo segue fome, nem desastre, e em festejos repartem o fruto da lida. Produz-lhes a terra muito sustento, e nos morros carvalho, produz bolotas no alto, e no meio abelhas, ovelhas lanosas, sentem o peso dos velhos, e as mulheres parem filhos, semelhantes aos pais. Vicejam com coisas boas direto, para os barcos não vão, e fruto produz o solo da trigo. A quem importa nociva violência e feitos terríveis, a eles justiça destina o crônita. Zeus ampla visão, a miúde até urbe inteira, perde com um mau varão. Um que ofensa comete e arma iniquidades. Sobre eles, do céu, o crônita envia grande desgraça, fome e peste, e as gentes perecem. As mulheres não param, e as fazendas fenecem, pelo plano de Zeus olímpico, e outra vez destrói seu amplo exército, ou sua muralha, ou se suas naus o crônida se vinca no mar. Ó reis,
também vós mesmos ponderai a fundo esse juízo, estando perto entre os homens. Os imortais ponderam, quem, com tortos juízes, ralam-se uns aos outros, ignorando o olhar dos deuses. 3 vezes 10.000 existem. Pela terra nutre muitos, imortais guardiães, de Zeus sobre os homens mortais. Eles que guardam juízos e feitos terríveis, envoltos em neblina, vagando por toda a terra. Esta é uma moça, justiça nascida de Zeus, majestosa e respeitada por deuses que o Olimpo ocupam. E quando alguém a lesa, aviltando-a tortuosamente, de pronto junto ao pai Zeus, o crônita, se senta e proclama a ideia injusta dos homens para ele punir o povo pela iniquidade dos reis, que com ideias funestas desviam juízos, anunciando-os tortuosamente. Guardando essas coisas, endireitai os discursos, reis, come presente, e dos juízos tortos, de todo esqueçais. Assim mesmo, faz mal varão, que faz mal a outro, e o plano vil, para quem planeja, é o pior. O olho de Zeus, que tudo vê e tudo apreende. Também isso, se quiser, observa e não ignora o jaez desse juízo, que a cidade dentro encerra. Agora eu mesmo, entre os homens, justo, não fosse nem meu filho, pois é ruim ser o varão justo. Se o mais injusto, justiça maior receberá. Mas isso não espero que consuma Zeus astuto. Ó Perses, tu essas coisas em tua mente lança. Ouve justiça e a força de todo esquece. Essa norma para os homens o crônida ordenou, para peixes, feras e aladas aves. Se entredevorarem, pois justiça não está entre eles. Aos homens deu justiça, que de longe o melhor é. Se alguém quiser anunciar o que é justo, ao reconhecê-lo, fortuna dar-lhe e a Zeus ampla visão. Quem no testemunho de bom grado falseia juramento e mente, lesa a justiça e se fere sem cura. E mais débil sua estirpe, no futuro fica atrás. E a estirpe do varão honesto, no futuro será melhor. A ti eu direi o que penso de bom, muito tolo Perses. Miséria é possível aos montes agarrar facilmente. É plano o caminho, e mora bem perto. Mas diante de excelência suor puseram os deuses imortais. Longa e íngreme é a via até ela, e áspera no início, e quando se chega ao topo, fácil depois ela é, embora sendo difícil. Este o melhor de todos, quem por si tudo apreender, ao refletir no que será melhor, depois e no fim. Distinto também o persuadido por quem fala bem, quem por si não apreender, nem o que de outro ouvir lançar no ânimo. Esse é um varão infrutífero. Mas tu, sempre lembrando de nossa ordem, trabalha, Perses de linhagem divina, para a fome a ti odiar, e te querer bem Deméter, bela coroa, respeitada, e encher teu celeiro de sustento, fome e de todo companheira do varão inativo. Contra ele se indignam deuses e varões. Quem inativo vive, semelhante no caráter a zangões, sem ferrão. Eles que esgotam a faina das abelhas. Inativos, comendo, que o trabalho bem organizado te seja caro, para de sustento sazonal se encherem os celeiros. Pelo trabalho são os varões muita ovelha e ricos, e ao trabalhar muito mais caro aos imortais, imortais serás. Demais abominam inativos, trabalho não é insulto algum, e nação um insulto. Se trabalhares, logo te invejará o inativo ao enricares. A riqueza, excelência e glória acompanham, seja o que o destino se tornar. Trabalhar é melhor, se longe de posses alheias, com ânimo insano,
voltado ao trabalho, tratares do sustento como te peço. Vergonha não é boa em cuidar de varão carente. Vergonha, ela que muito lesa e beneficia varões. Vergonha, sim, é da desfortuna, audácia da fortuna. Bens não são para se tomar, dado por Deus é melhor. Se à força, no braço grande fortuna adquire, ou pilha por meio da língua, o que a miúde ocorre, quando o lucro engana o espírito dos homens. E pouca vergonha expulsa a vergonha. Fácil delibitam-no os deuses. Degradam a fazenda do varão, e pouco tempo fortuna o acompanha. Age igual quem prejudica suplicante ou estranho, quem sobe no leito do próprio irmão. As esconças para sexo com a esposa, ação imprópria, quem insensato ofende os filhos órfãos de outrem. Quem com o genitor idoso no vil umbral da velhice briga, abortando com palavras duras. Quanto a ele, o próprio Zeus se irrita, e no fim, pelas ações injustas, impõe dura compensação. Mas tu, disso, mantém longe de todo o ânimo insano. Faze aos deuses imortais quanto puderes sacrifícios santos e limpos, e em cima queima coxas radiantes. Outra vez, propicia-os com libações e incensos, quando fores dormir e quando a sacra luz retornar, para que tenham coração e ânimo propício a ti, a fim de permutares a gleba de outros, não outro a tua. Chama o amigo ao banquete, e o inimigo deixa estar. Sobretudo chama quem perto de ti habita. Se também evento outro na fazenda te atingir, vizinhos vêm sem cinto, mas cinturam-se os parentes. Vizinho ruim é desgraça, tanto quanto bom é grande ajuda. Partilha te honraria quem partilha de ótimo vizinho. Nem um boi se perderia se o vizinho não fosse ruim. O que vem do vizinho seja bem medido, e devolve bem com a mesma medida ou mais, se fores capaz, para, se necessitado, também no futuro achares algo certo. Não lucres de forma vil. Lucros vis são como desastres. Ao amigo quer bem, e visita quem te visita. E dá a quem der, e não des a quem não der. Ao dador alguém dá, ao não dador ninguém dá. Dádiva é boa, usurpa é má, doadora de morte. Se um varão de bom grado der algo, mesmo grande, comprai-se com a dádiva e deleita-se em seu ânimo. Se ele mesmo confiante na pouca vergonha pegar, ainda que pouco, isso congela seu coração, pois se depositares, mesmo pouco, sobre pouco, e a miúde isso fizeres, muito isso logo se tornaria. Quem adiciona ao que há, esse evitará a fome ardente. O depositado na casa não aflige o varão. É melhor estar na casa, pois o que sai corre risco. É bom tomar do que está aí, e desgraça para o ânimo carecer do distante. Peço que nisso reflitas. Do cântaro iniciado ou em seu final te farta. Se na metade poupa, poupança na base é pífio. Que paga a um caro varão, acordada seja certa. Após sorrir para o irmão, traze uma testemunha. Tanto confiar quanto desconfiar destruiu varões. Que mulher balança a bunda, não te engane a ideia. Tagarelando, solerte, esquadriando teu celeiro. Quem confia em mulher, esse confia em larápios. Quem haja um filho único, para a casa paterna manter, pois assim riqueza crescerá nos salões. Que morra velho, deixando para trás outro filho, fácil para mais gente. Zeus daria fortuna incontável, mais empenho de mais gente.
maior o excedente. Se riqueza te almeja o ânimo em teu íntimo, faze assim, e trabalho sobre trabalho. Ao subirem as Pleiades, filhas de Atlas, iniciai a colheita, e arada e semeadura ao se porem. Essas, se sabe, por 40 noites e dias estão ocultas, e de novo, após o ano volver-se, aparecem assim que o ferro é amolado. Esta é a regra para as planícies, e os que do mar perto habitam, e os que vales profundos, longe do mar faz onda, fértil região, habitam, semeia pelado, ara pelado, colhe pelado, se quiseres. Na estação, todo o trabalho de Deméter realizar para cada um deles. De crescer na estação, e que não mais tarde carente, mendigues em alheias casas e nada realizes, como também agora vieste a mim. Mas eu não te darei algo adicional, não me direi. Trabalha, tolo Perses, os trabalhos que aos homens deuses destinaram, para um dia, com filhos e mulher, aflito no ânimo, não buscares sustento nos vizinhos, que irão ignorar-te. 2 ou 3 vezes talvez arranjes. Se ainda amolares, o feito não realizarás, e dirás muita coisa inútil. E infrutífero será o pasto de palavras. Mas te peço, reflete como livrar-te das dívidas e evitar a fome. Primeiríssima a fazenda, e a mulher e o boi de arar adquirida, não desposada, uma que seguiria os bois. Os instrumentos na casa, deixa todos preparados, para a outro não pedires. Ele recusar, e tu careceres, e a estação transcorrer, e fenecer tua lavoura. Não adies para amanhã, e o dia seguinte. O varão lida inútil, não enche o celeiro, nem o que adia. Empenho desenvolve o trabalho, e o varão lida adiada, sempre luta com desastres. Quando o ímpeto do sol laciante cessa, a queimação sudorífera manda a chuva outonal. O potente Zeus e muda a pele do mortal, muito aliviada. Isso é, quando o astro Sírio, ligeiro sobre a cabeça de homens, cria para a morte. Move-se de dia e colhe maior porção da noite. Nisso é menos sujeita a vermes, a por ferro cortada, madeira, e folhas tombam no solo, e cessa de brotar. Então corta a madeira, lembrando do trabalho na estação. Corta um graal de 3 pés, um pilão de 3 cúbitos e um eixo de 7 pés, pois assim o encaixe é bom. Se fosse de 8 pés, marreta dela também cortarias. Corta a roda de 3 palmos para carro de 10 mãos. Há muita madeira curva. Quando achares, leva o apo para casa, procurando na montanha e no campo de azinheiro. Esse para arar com bois é o mais estável. Quando o servo de Atena, após fixá-lo no dental, com pregos, aproxima e prende ao timão. Labuta e coloca 2 tipos de arado na fazenda, com apo natural e articulado, pois muito melhor assim, se quebrasse um, o outro sobre os bois lançarias. Timões de loureiro ou de olmo são os mais sem vermes. O dental de carvalho, o apo de azinheiro. Bois 9 anos, 2 adquiri, machos, pois não é fraca sua força, ainda na juventude. Os melhores para trabalhar, os 2 não quebrariam o arado na trilha do sulco, brigando e deixariam o trabalho inútil lá mesmo. Que a eles seguisse um varão quadragenário, após almoçar pão 8 partes, quadripartível, que empenhado na tarefa dirigiria um sulco reto, não mais focado nos amigos, mas na tarefa, tendo o ânimo,
outro mais jovem que ele não é melhor para sementes repartir e não esbanjar no plantio. Varão mais jovem, em busca dos amigos, excita-se. Fica atento quando ouvires o som do grol, que do alto das nuvens guincha anualmente, o que traz o sinal da arada. A estação do inverso chuvoso indica e morpe o coração do homem sem boi. Nisso dentro alimenta os lunados bois. Pois é fácil dizer, dá 2 bois e um carro. E é fácil recusar, há trabalho para meus bois. E pensa o homem rico no juízo em compor um carro. Tolo não sabe, sem pedaços tem um carro. Empenha-te em antes torná-los teus próprios. Tão logo a arada aos mortais aparecer, nisso te lança. Igualmente os servos e tu mesmo, arando a seca e a úmida na estação da arada, em cedo te animando, para te encherem as lavouras. Muita chuva deixa a terra pesada. Na primavera te move a renovada, no varão não te trairá. Pousio semeia quando ainda for fofa a lavoura. Pousio afasta dano, apazigua crianças. Reza ao terreno Zeus e a Santa Deméter, para o grão de Deméter, maduro sentir o peso, tão logo inicies a lavra. Quando a ponta da rapiça na mão, o dorso dos 2 com vara atingires, que no jugo puxam o timão com a correia. Pouco atrás outro servo, com enxada, faça as aves se esfalfarem, a semente escondendo. Organização é o melhor para os homens mortais, desorganização o pior. Assim, na fatura ao solo, as espigas se inclinariam, se o próprio Olímpio um bom termo depois ofertasse, e teias de aranha expulsarias das vasilhas. Espero que tu jubiles ao pegares dos víveres que dentro estiverem. Bem-sucedido, chegarás à nublada primavera, e outros não fitarás, mas de ti outro homem precisará. E se nos solstícios de inverno arares a terra divina, colherás sentado, pouco encerrando na mão, amarrando em paralelo, empoeirado, não muito alegre, e num cesto levarás, poucos te contemplarão. Sempre cambiante é a ideia de seus porta-égide, e para os homens mortais é difícil apreendê-la. Se arares tarde, isto te poderia ser um remédio. Quando um cucu cucula nas folhas do carvalho pela primeira vez, e compras mortais na terra infinda, Zeus poderia chover 3 dias sem parar, nem cobrindo a marca do casco do boi, nem faltando. Assim, a arada tardia com a arada precoce competiria. No ânimo a tudo atenta bem, que não te escape a vinda da nublada primavera, nem a chuva sazonal. Passa ao largo do banco, do ferreiro e do galpão protetor, na estação invernal, quando varões da lavoura o frio afasta. Então, inabalável varão, muito a casa fomentaria. Termo te capturem a impotência do inverno vil, com pobreza, e com mão leve o encorpado pé apertes. A miúde varão inativo, que fica junto à vã esperança, carecendo de recursos, de belezas fala ao ânimo. Esperança não é boa em cuidar de varão carente, sentado no galpão, sem sustento protetor. Aponta aos servos, ainda no meio do varão. Não será sempre varão. Fazei-vos cabanas. O mês Lenaion, dias ruins, todos para couro de boi. Evita isso, e também geadas, que sobre a terra, quando bóreas sopra, são implacáveis.
Ele que pela Trácia nutre cavalo, no amplo mar, sopra e o agita, emulge em terra e mato. Há muitos carvalhos, alta copa, e abetos encorpados. Faz nos vales dos montes tocar a terra, nutre muitos neles caindo. E toda a vasta floresta então grita. Tremem os bichos e põem os rabos sob os genitais. Até os com lanugem, sobreando a pele. Mas por eles sopra frio, mesmo que tenha peitos hirsutos. E atravessa couro de boi, que não o contém. E sopra através da cabra longo pelo. E ovelhas, não é porque tem pelos fartos, que por elas não sopra a força do vento bóreas. Faz o ancião recurvar-se, e através da moça pele macia não sopra. Ela que, dentro da casa, fica junto à cara-mãe, ainda não versada nos feitos de Afrodite, muito ouro. Após bem lavar, a pele delicada, e com óleo a farta, se ungir. Dentro se protege, no recesso da casa, em dia invernal, quando o senhoso amolenta seu pé, na casa sem fogo, deplorável espaço, pois o sol não lhe mostra campo para avançar, mas ao povo e à cidade dos homens negros visita, e a todos os helenos mais tarde brilha. Então os chifrudos e os sem chifre tocam no mato, rangem funestamente e pelos capões, com ravinas fogem, e no juízo a todos isto preocupa, procurar abrigos e ter covis cerrados, ou furna pétrea. Então são iguais a mortal 3 pés, com as costas alquebradas, cuja cabeça olha o chão, semelhantes a ele vagam, evitando a neve branca. Então veste uma defesa do corpo, como te peço, manto macio e túnica até os pés. Trama muito frio em miúda urdidura. Disso te reveste, para teus pelos ficarem imóveis, e não retos tremerem de pé pelo corpo. Em volta dos pés, sandálias de boi morto à força, ajustadas, prende, cobertas no interior com feltro. Os filhotes primogênitos, quando o frio sazonal vier, cose as peles com tendão de boi, para nas costas lançares. Proteção contra a chuva, usa sobre a cabeça boné de feltro bem feito, para não molhar as orelhas, pois a aurora é gelada quando bóreas cai. E matutina, vinda do céu estrelado, sobre a terra, bruma tritícula, se estende sobre lavouras de ditosos, ela que é recolhida dos rios perenes, ao alto sobre a terra erguida por lufada de vento, e ora chove ao anoitecer, ora venta. O Trácio bóreas, nuvens espessas, aglomerado. Antes dele, finda seu trabalho e volta para casa, que não te encubra, vinda do céu, nuvem escura, deixe a pele molhada e encharques as roupas. Mas evita, pois o mês mais difícil é esse, invernoso, difícil aos rebanhos, difíceis aos homens. Nisso a metade dá aos bois, e ao homem a maior parte de sua ração. As longas noites são ajudantes, atento a isso até se completar o ano. Contrabalança noites e dias, até que de novo a terra mande tudo trouxer fruto variado. Quando depois do solstício, o 70º dia invernal, Zeus contemplar, então o astro Arcturo, após deixar a sacra corrente de oceano, brilhando todo, raia bem no início do lusco-fusco. Após a Pandionida, ver o pranto, a andorinha se lança à luz para os homens. A primavera de novo iniciando, antes dela, poda as vinhas, pois assim é melhor.
mas ao subir nas árvores, vindo da terra, o leva a casa. As Pleiades evitando, então não mais caves junto às vinhas. Não, amola a foice, e aos escravos desperta. Evita bancos sombreados e sono até a aurora, na estação da colheita, quando o sol seca a pele. Nessa época, te apressa, e para casa o fruto leva, de pé no nascente, para o sustento te bastar. Aurora tem do trabalho a terça parte. Aurora incita na jornada, incita no trabalho. Aurora, ao surgir, faz pegarem a estrada muitos homens, e em muitos bois põe o jogo. Quando enflora o cardo de ouro, e a soante cigarra, em árvore sentada, entorna soante canto, sem parar de sob as asas, na estação do fadigoso estio. Então as cabras gordíssimas, o vinho excelente, as mulheres lascivíssimas, os homens esgotadíssimos, então pois, cabeça e joelhos círio seca, ressequida a pele com o calor, mas que nisso haja rochedo umbroso, e vinho de biblos, pão feito com leite, leite de cabras, que secam, e carne de vaca, pasto do mato, que nunca pariu, ou dos primeiros filhotes. Junto, bebe, faz cante vinho sentado à sombra, saciado no coração, de comida após a face voltar para Zéfiro, sopra do alto, de fonte perene, corrente e límpida. 3 partes de água tira, e lança a 4ª de vinho. Ao sagrado grão de Deméter, incita os escravos a debulhar, assim que o vigor de Órion surgir, no espaço ventilado, uma eira bem aplanada, medido o traze direito em vasilhas, e após todo o sustento trancado, pores dentro da casa, traze para dentro ração e limpadura, que haja suficiente para os bois e as mulas. E depois escravos refresquem seus joelhos e soltem os bois. Empregado sem casa arranja, e criada sem filho procura, eu te peço, problema criada com bezerro. Cuida do cão dente afiado, não poupes na comida, para nunca varão sono diurno teus bens arrancar. Quando Órion e Sírio chegarem ao meio do céu, e a Arcturo vir, aurora dedos róseos, Pérsis colhe todo o cacho de uva e leva para casa. Expõe-nos ao sol por 10 dias e 10 noites, por 5 na sombra, e verte no 6º em vasilhas o dom de Dionísio, muito júbilo. E quando as Pleiades, as Íades e a força de Órion se puserem nisso, então te lembra da lavra, na estação, que o ano a terra se adeque, e se te toma o desejo pela encrespada navegação, quando as Pleiades da força ponderosa de Órion fogem e caem no mar embaciado. Então graçam rajadas de todos os ventos, então não mais o barco mantenhas no mar vinoso, mas cônscio. Trabalha a terra como te peço. Puxa teu barco à praia e abriga-o com pedras, em volta para o ímpeto de ventos úmidos conterem, e drena a água para a chuva de Zeus não o apodrecer. Todo o material trancado põe em tua casa. Após dispor, bem ordenadas as asas da nau cruza-mar, e o leme bem feito sobre a fumaça pendura. Tu mesmo espera até vir o tempo da navegação, então nau veloz puxa ao mar, e nela carga arranjada pronta para lucro a casa granjear. Como o meu e teu pai, grande tolo Pérsis, com barcos navegava, carente de vida nobre. Ele um dia também veio aqui, após muito mar cruzar, tendo deixado a cime Eólia, em negra nau, não fugindo da abastança, riqueza e fortuna, mas da vil pobreza, a que Zeus dá aos homens. Fixou-se perto do Hélicon, em miserável vilarejo, aspra, ruim no inverno, cruel no verão, boa jamais,
Tu Perses, lembra-te dos trabalhos. Na estação, de todos, sobremodo os da navegação. Louva nau pequena, e em grande põe a carga. Carga maior lucro, sobre lucro maior será. Se os ventos suas vis rajadas contiverem, quando ao comércio voltares, teu ânimo insano, e quiseres de dívidas fugir, e da fome sem deleite, mostrar-te-ei as medidas do mar ressoante, de modo algum sábio em navegação ou barcos, pois nunca com barco naveguei pelo mar, exceto de Aulis, a Eubéia, onde um dia os aqueus, esperando no inverno, grande tropa reuniram, para ir da sagra Hélade a Troia belas mulheres. Lá eu atrás, de prêmios pelo aguerrido Anfidamas, até Calques cruzei. Em profusão, esses anunciados prêmios fixaram os filhos do enérgico, onde afirmo eu, com um canto ter vencido e trazido trípode, orelhuda. Essa eu mesmo às musas do Helicon dediquei, onde no início puseram-me na via do canto soante. Tanta é minha experiência em naus muito prego, mas mesmo assim direi a ideia de Zeus porta-égide, pois as musas ensinaram-me a cantar canto ilimitado, por 50 dias depois do solstício. Quando chega ao fim o varão, a estação da fadiga, é hora para os mortais de navegar. Nem ao barco destroçarias, nem aos varões aniquilaria o mar. Se de propósito, nem Poseidon agita a terra, ou Zeus, rei dos imortais, quiserem destruir, pois neles igualmente está o termo de males e o de bens. Quando as brisas são definidas e o mar seguro, nisso, despreocupado nau veloz, confia aos ventos, puxa ao mar, em toda a carga nela põe. Apressa-te, o máximo em de novo a casa voltar, e não espera vinho novo, chuva outonal, o inverno chegando e as terríveis rajadas de noto, que agita o oceano, companheiro da chuva de Zeus, abundante no outono, e deixa o mar terrível, outra navegação primaveril, há para os homens, quando chega a hora. O corvo, ao andar, tão grande, pegada faz quando ao homem parece a folha. No alto da figueira, nisso se pode no mar embarcar. É primaveril, essa navegação. Eu não a ela louvaria, pois não compraz meu espírito. Capciosa, difícil escapares de um mal. Também isso, porém, homens fazem na ignorância do espírito. Bens são vida para mortais coitados. Terrível é morrer entre as ondas, mas te peço, no juízo considera tudo isso como exponho. E nas cavas, naus, não ponhas todo o sustento, mas deixa a maior parte, e a menor carrega. É terrível entre as ondas do mar atingir desgraças. É terrível se para cima do carro peso brutal ergueres, romperes o eixo e a carga se degradar. Atenta às medidas e oportunidade. É o melhor em tudo. Na tua hora faze conduzir esposa a casa. Nem muitos anos te faltando para os 30, nem com muitos a mais. Essas te são bodas na hora. A mulher deve ser moça a 4, e no 5º casar. Desposa uma virgem para ensinares hábitos de afeição, e desposa em especial uma que more perto de ti. Após olhar tudo ao redor, não cases alegrando vizinhos. Nada melhor conquista ao varão que uma esposa boa, que uma ruim, nada há mais frio, e emposca no jantar, que ao esposo, embora altivo, queima sem tição e o entrega à cruel velhice. Se bem atento ao olhar dos deuses ditosos, não trates o camarada igual ao irmão. Se o tratares, não lhe faças mal primeiro, nem mintas com graça da língua. Se ele iniciar, dizendo-te palavra detestável ou agindo, lembra-te de puni-lo com o dobro. Mas se de volta for levado à amizade e quiser dar
compensação, aceita. Reles o varão que ora um, ora outro, seu amigo, torna. Que de todo não infame o espírito, tua aparência. Que não te chamem muito hóspede, nem sem hóspede, nem companheiro de vis, nem vituperador de bons. Nunca ouses por destrutiva pobreza tira a vida, a um varão insultar. Dom dos ditosos sempre vivos. O melhor entre os homens é o tesouro da língua, parca e o máximo de graça está na comedida. Se falares algo vil, logo tu mesmo mais ouvirás. E não seja destemperado em banquete muito hóspede, na comunhão. A graça é máxima, a despesa mínima. Nunca na aurora libes, a Zeus com vinho faiscante, nem aos outros imortais, tendo mãos não lavadas, pois não atende e cospem as preces. Não urines de pé, voltado para o sol, quando se pôr, lembrando-te até ele raiar. Não o faça desnudado, as noites são dos ditosos. Nem na via, nem fora dela, caminhando urines. Acha-se o varão divino, versado em bom senso, ou se aproxima do muro, de pátio bem cercado. Nem as vergonhas, salpicado de esperma, em casa exibas nas proximidades do fogo lá, mas evita. Nem ao retornar de um funeral mau agouro, semeies prole, mas de um banquete de imortais. Nem água, belo fluxo, dos rios permanentes, cruzes com os pés antes de rezar, mirando a bela corrente, as mãos tendo lavado, com água limpa e adorável. Quem um rio atravessa, sem lavar o mal e as mãos, contra ele deuses se indignam e males dão no futuro. Nem de 5 galhos, no farto banquete dos deuses, cortes a seco, do verdejante com fúlgido ferro. Nem nunca ponhas jarra sobre ânfora, enquanto bebem. Destino ruinoso para isso ocorre. Nem ao fazer a casa, a deixes rugosa em cima, para um corvo grasnando, lá sentado, não crocitar. Nem tires de caldeirão com pés, não consagrado para comer ou lavar-se, pois nisso recai pena. Nem assentes do que é imóvel, pois não é melhor um filho de 12 dias, o que torna o varão desviril, nem um de 12 meses, ocorre igual evento. Nem com água de mulher limpes o corpo do varão, por um tempo, também nisso recairá triste pena. Nem ao encontrar sacrifícios chamejantes, censura infernalmente, também com isso se indigna o Deus. Nem nas bocas dos rios que fluem ao mar, nem em fontes urines, mas de todo evita. Nem neles soltes ar, pois isso não é melhor. Age assim e evita a assombrosa reputação dos mortais, pois a reputação vil é leve para alguém erguer, muito fácil, difícil para suportar e durar para pôr de lado. Reputação nunca de todo perece, qualquer que muitas gentes reputarem. Também ela mesma é um Deus. Bem atento aos dias que vêm de Zeus, ordenadamente aponta-os aos escravos. O 30º do mês é o melhor para observar os trabalhos e distribuir a ração. Quanto às pessoas, distinguindo a verdade, o celebram. Estes são os dias que vêm do astuto Zeus. Começando o 1º, o 4º, o 7º dia sacro nesse, Leto gerou Apolo, espada de ouro. O 8º e o 9º. Todavia, 2 dias do mês crescente se destacam para a faina de trabalhos mortais, o dia 11 e o dia 12. Ambos são ótimos para tosquear ovelhas e recolher o grão que alegra, e o dia 12 é muito melhor que o dia 11, pois nele trama seus filhos. A aranha voa alto,
em pleno dia, quando a habilidosa recolhe o monte. Nele, mulher deveria armar urdidura e pôr-se a obrar. O mês crescente evita o 13º como início do plantio. O melhor para plantas encandeirar. O sexto do meio às plantas é bastante desfavorável e bom para nascerem varões. A meninas não é favorável, nem em primeiro lugar para nascer, nem para casar. Nem o primeiro sexto dia para uma menina nascer é adequado, mas para castrar cabritos e carneiros, e dia gentil, para cercar em curral de rebanhos. Para nascerem varões é ótimo. Amaria provocações falar, mentiras, histórias solertes e conversas escusas. No 8º do mês, javali e touro, muito mugido, castra, e do 12º, mulas robustas. No grande 20º, em pleno dia, homem sábio nasça, na mente será muito arguto. Para nascerem varões é ótimo o 10º. Meninas, o 4º no meio. Nesse ovelhas lunadas, vacas trôpegas, cão dente pontudo e mulas robustas. Sobre esses põe a mão e a massa. Atenta, no ânimo, a evitar o 4º dia do que mingua e do que cresce. Aflições come ânimo. É um dia assaz completo. No 4º do mês, faze conduzir a noiva para casa, após discernir as aves. As melhores para esse feito, evita os dias 5, pois duros e terríveis. Dizem que no 5º, as iríneas zelaram jura ao nascer, que disputa pariu desgraça aos perjuros. No 7º do meio, o sagrado grão de Deméter, muito bem observa, e na ira bem aplanada. Joeira-o, e corte o lenhador, madeira para o tálamo, e muita lenha de barco que seja adequada a naus. No 4º, começa a construir naus pequenas. No 9º, no meio, o dia é melhor no entardecer. O primeiro nono, inofensível ao homem, é de todo, pois é ótimo para serem plantados e gerados, homem e mulher, e nunca é um dia de todo ruim. Poucos sabem que o 3 vezes 9 é o melhor dia do mês para iniciar um cântaro. Pôr o jugo no pescoço de bois, mulas e cavalos pré-ligeiros. E o manau muito calço, veloz ao mar vinoso, puxar. Poucos o chamam pela forma verdadeira. No 4º do meio, abre um cântaro, mais que todos dia sagrado. Poucos sabem ser o 21º o melhor, quando vem a aurora. No entardecer é pior. Esses dias são uma grande ajuda aos terrestres. Os outros são incertos, sem destino, nada trazem. Cada um louva dia distinto, e poucos sabem. Ora é uma sogra, ora uma mãe, um dia desses. Venturoso e afortunado quem, tudo isso conhecendo, trabalha, de nada culpado contra imortais, aves discernindo e transgressões evitando.